Esse é o aspirador 3 em 1 VAP High Speed Plus. Ele é super compacto e desmontável, cabe em qualquer lugar, facilitando o nosso dia a dia. E para montar ele é super simples, só encaixar o cabo e o pezinho. Mas agora eu vou te mostrar ele na prática. Tem a tecnologia Ciclone, que aumenta o poder de sucção do aspirador. E não acabou por aí não, vamos desmontar ele para eu te mostrar a sua segunda função, que tem esse bico que alcança lugares mais difíceis. Aquele cantinho super chato do sofá nunca mais vai ser um problema. Fora que ele tem um cabo de 4 metros que facilita ainda mais a limpeza em locais de difícil alcance. E para fazer sua limpeza também é bem fácil, o filtro dele vem com uma tecnologia que é removível e lavável, que fica muito prático para o nosso dia a dia. São tantas vantagens, não é mesmo? Tá esperando o quê para garantir o seu?